De Life, chegando o Marcel Mercúrio com mais informações, porque a bandidagem não dá trégua. Um casal foi flagrado tentando furtar um vaso de flor, Marcel. Cristiano, eles levaram dois vasos e um deles acabou quebrando, são três. Quero agradecer a proprietária do comércio no bairro do Boqueirão, essa empresária que nos enviou o vídeo relatando. Não é justo. Eu coloquei três vasos ali até para evitar que o pessoal dormisse na frente do meu comércio, também para deixar bonito o meu ganha-pão. Cristiano, olha o que aconteceu. Esse casal foi lá, tentou pegar três vasos. Dois eles conseguiram, o outro eles acabaram quebrando. E ela, revoltada até, colocou nas redes sociais pedindo, pelo amor de Deus, compartilhe, denuncie, para esse casal parar de fazer esse tipo de crime. Furtar vaso com flores, com algum tipo de planta, Cristiano, não é justo com esse, com essa empresária da região do bairro do Boqueirão, na capital do estado, que está ali tentando deixar seu comércio bonito, até para evitar quem passasse a dormir na frente do comércio. Mas é muita cara de pau desse casal, né? Rapaz, ela não tirou nenhum roupão pra ir furtar, você viu? Ela foi de roupão. Olha lá, saiu da cama pra ir furtar. Será que é vizinho? Será que mora perto? Ou será que só não se deu trabalho mesmo de... Hã? Que coisa, rapaz. Que cara de pau, né? É muita cara. O espírito de miséria que, meu Deus do céu, hein? Obrigado, Marcos.